Até quando eu vou regalar. Cuidado lá na rede, vai cair pro lado de cá. Aqui temos o coletor, os intermediários e os silenciosos. Um encaixa no outro e vai impedindo, vai ficar. Show de bola. É peso pesado. Sente só o peso. O BMW é mais pesado que o carro. É, eu acho que acrescenta até um quilo no carro. Grama. Atrapalha mais. Por que essa minha chama de grama? Vindo dela, não duvido nada. Vamos dar uma olhada no que temos e continuar o trabalho. Esse carro não tem muito o que fazer na parte elétrica. O sistema é bem simples e não foi muito mexido. É um sistema mais antigo. Eu vou ajudar com o interior do carro, vou dar uma mão para o pessoal, porque a coisa está feia. Está tudo velho. Vamos tirar tudo e trocar por partes.